E aí galera, sejam bem-vindos ao canal do Risão Brutalidade. Vocês já imaginaram como é que os Rothschilds, aqueles malucos, aquela família de caras que são ricos, milionários, donos de bancos e tudo mais. Evil Bank Manager é um game onde você é um banqueiro na época medieval e você começa a emprestar grana, cria guerras e tudo mais. Cara, é um jogo fantástico. Bom, vamos escolher aqui. Vamos começar o jogo. Esse lance de nação aqui são alguns bônus que você tem, por exemplo. Custo de manutenção nas filiais na Coreia é menor. Capital inicial do banco é 50% maior. Sua guarda produz 25% mais medo. Custo de desenvolvimento dos departamentos é 25% menor. Departamentos são unidades. Regiões sucursal do jogador que acima de tropa é 20% maior. Recebe 25% mais de influência política. Então isso aqui são... Não é que necessariamente você está escolhendo uma nação, mas os bônus, né? O custo da manutenção de filiais no país França é 25% menor. O que é aqui? É abrir 25% mais barato. Vamos vir aqui pra ganhar influência política. Vocês vão entender por que influência política é bom. Vamos jogar no fortemente difícil. Por que não, né? Porra. Sua região com problema compensada, ou seja, se alguém tomar... Bom, vamos lá. Pular tutorial. Banco. Brutalidade. Reserve. Ou banco. Banco da brutalidade. Perfeito. É isso aí. Como é que funciona? Você tem um banco, né, uma sede. E a gente tem que abrir o banco em um determinado país. Então, normalmente, quando você vai abrir, por exemplo, você escolhe um país. Por exemplo, vamos vir aqui, vai, Trácia. Custa 362 mil, por quê? É o Império Otomano. Ele tem muita região. Vendo, ó. Então, o ideal é você abrir num país que tenha, ó, Tunísia, 122 mil. 27 mil, por exemplo. Ou seja, é legal você abrir em um país que tenha único lugar. E aí você, em cima desse lugar, você cresce. Então assim, vamos ver. A gente tem a Europa, né? Você viu que o nosso negócio é da França aqui, né? E... Parme. A gente tem que escolher um que seja baratinho. Tipo... Irlanda Ocidental, por exemplo. Sabe? Shinzu. Olha esse aqui, Kamchatka. Tô pensando em jogar com um diferente, sabe? Alguma coisa que a gente consiga bater o olho e falar, porra, mano, que da hora. Podia ter Madagascar aqui, né? Vamos ver a Etiópia. Ó, a Etiópia. Aqui, ó. Lembra que a gente fez a série com a Etiópia? Então vamos jogar com a Etiópia. Oh, diamantes, hein? Perfeito, a gente abriu, gastamos 27 mil. Ó, nossa grana tá 18 mil. Pouquinho, né? Então tá. Agora a gente vem aqui na nossa capital. Vamos recrutar. A gente precisa recrutar funcionários. Então vamos lá. A gente pode pegar um amador, um profissional e um especialista. Vamos pegar um pros. Vamos colocar aqui uns 5 caras. Oito, quatro, ó, cinco, cinco,
Vou contratar esse aqui. 5. 4. Beleza. Aí aqui investimento são pessoas bom em investimento. Crédito, cara bom em crédito. Espionagem. A gente precisa de um cara bom de guarda. Vamos ver. É 4, tá bom. Perfeito. Agora a gente contratou 4 profissionais. Aí o que que acontece? E agora nós vamos começar a receber propostas de despesas, entre outras questões. E aos poucos eu vou mostrar toda a mecânica para vocês. Vamos passar de turno. Beleza. Vamos ver se pintou algum investimento. Olha lá. Uma cabana, uma casa, tá vendo? A gente pode comprar essa casa por 2 mil. E, ó, o preço de compra é 2.700, mas ela tá valendo 2.900. Então eu vou comprar. Ó, crédito. Vamos ver se alguém aqui. Ó, o governo da Etiópia quer. Pegar um título de empréstimo com a gente. A gente vai emprestar 1.000 e ele vai pagar em um turno 6,4% disso. Ou seja, ele vai pagar 600, 640. Não, 640 não. Não, não. 640 seria se fosse 64% na Coroa. Não é isso, não. Só 6%. E então, compramos. Aí, eu tenho um cara sobrando aqui. Não. Ah, eu tenho que botar o cara da guarda aqui. Pronto. Aí a gente tem o lance de poder dar os upgrades. Mas por enquanto, e você também tem a bolsa, que você pode comprar itens, e você tem a questão aqui dos países ao redor. Nesse momento, a gente não tem muito o que fazer. Vamos passar o turno. Ó, nenhum lugar está em guerra. O mundo está relativamente calmo. Ó, a nossa propriedade. Vamos ver se pintou outro investimento. Ó, compra um lote de terra que você pode plantar grão. Valor de compra 4.800, valor de venda 5. Vamos comprar por enquanto. A gente tem grana aqui. Crédito. Mais 1.000. Ó lá, 8% só de não devolução. Então, a chance de a gente se fuder é pequena. Por enquanto, ok, vamos passar o turno, a gente não tem muito o que fazer. Compramos propriedades, vamos ver o que pintou aqui. Ouro, outra casa. E créditos. Não, não tem nenhum crédito. Beleza, a gente tem essa graninha aqui, a gente já tem 16 mil propriedades. Vamos passar o turno. Legal. Vamos ver o que pintou aqui. Ó, madeira. Isso aqui é uma propriedade boa, porque ela vai gerar itens para nós. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, que a gente tem algumas casas e vou queimar, ó. A gente vai fazer grana, ó, tá vendo? Então, vamos. E ela gera de aluguel 800 por ano, muito pouquinho nesse momento. Então, vamos vender, fazer uma grana e vamos comprar essa cabana do lenhador. Créditos, vamos ver se eu posso emprestar mais alguma coisa. Não, não tem nada para emprestar. Nenhuma guerra. E aí eu vou explicar para vocês. Agora eu vou passar o turno. Opa, ok. Nós fizemos recursos. Indústria, ela produz 365 de madeira por turno. Então, o que que você pode fazer com isso? Você pode vir aqui no, na bolsa, vender, é uma venda. Ou você pode vir aqui na sala de armas e produzir arbalesta, né, que é crossbow, ou arco. Então, vamos produzir arbalestas. Pronto, produzimos. A gente tem 900 de trabalho. Deixa eu baixar um pouco do. Pronto. Então, vamos ver se tem alguma guerra. Nenhuma guerra por enquanto. Nada. Vamos vir aqui em espionagem. Nós estamos com 810 de influência. E no nosso país nós somos neutros. Então, o que a gente vai fazer? Vamos vir aqui. Reunião, ó.
A gente está usando em ponto de influência. E aí eu posso vir aqui e... Reunião. O que nós fizemos? Melhoramos a nossa relação com esse país. E aí, conforme nós temos melhores espiões, eles geram mais influência. Por isso que é importante a gente ir dar upgrade, né, nas unidades aqui. Por isso é muito importante dar os upgrades. Oh! Departamento. Topázio. Bom, a gente tem essa granja aqui que a gente pode vender. Vamos vender ela. E vamos comprar esse topázio aqui. Por quê? O grão, ele dá uma vez por ano. Então é muito melhor no começo do jogo você ter imóveis que gerem itens que são que podem ser vendidos mês a mês. Ó, tá vendo? A gente tem 895 de recurso. Nenhuma guerra por enquanto, então tranquilo. Passar o turno, ok. Opa, guarda. O que que aconteceu? Dívida. Esses caras não pagaram a dívida e a gente tem uma casa. Então, assim, é aquele lance. Eu posso pegar a casa ou eu pegar a grana, fazer pagar. Então, como é uma casa, vou fazer pagar. Eu não quero a casa, não. Eu quero o dinheiro. Olha lá, tá vendo? Envia a guarda para confiscar as dívidas. E aí, olha só, nós temos 2.437 de recurso. Por quê? Nós temos isso aqui, ó, 84 de mina de topázio. E nós também temos, a gente vem aqui na bolsa, tem 80, eu tenho 379 de madeira. Ó, começou uma guerra aqui, a gente já vai olhar essa guerra aqui, e eu já vou explicar como é que a gente pode se aproveitar dela. Mas aqui, a ideia é, eu não quero me meter com... Eu não quero vender minhas armas, né, minhas madeiras, eu quero fazer mais arma. Aí o que que eu vou fazer? Eu vim aqui e construir mais. Então, eu vou botar no auto-production, então, assim, a prioridade... Um aqui. Depois, dois. Ou seja, ele vai construir tudo que ele puder desse cara, depois desse aqui. Só que como a gente não tem ferro para construir, não vai acontecer. Legal, nós temos 200. Vamos ver se tem algum investimento bacana. Ó, 9 mil e produz pedra. Vamos ver se a gente consegue queimar aqui. Venda de bens civis, que é topázio. Vamos ver quanta grana isso aqui vai dar pra gente. 1.000. Muito pouco. Mas, tá vendo? A guerra começou aqui, ó. Entre Japão e Coreia. Vamos atrapalhar a vida do Japão. Então, eu vou entrar aqui na guerra e aí eu vou defender a Coreia. Vou me juntar à guerra e aí eu posso vender armas para a Coreia. Ó, fizemos 1.795. Como o custo do exército da Coreia está maior que o custo do exército do Japão, a Coreia vai ganhar. E eu posso pegar e botar ouro aqui. E aí eu vou ganhar, quer ver? Se eu botar aqui, ó, 1.000, ó, eu vou emitir, ó. Eles estão me dando um lote de terra que custa 1.400, tá vendo? Ou seja, o que eu vendi de arma para eles, eu comprei, investi de dinheiro de volta e comprei um lote de terra. Porra, longe pra caramba, né? Sim, mas a ideia é justamente a gente não perder grana. Então, ok. Vamos vir aqui na nossa. Não perder oportunidade, né? Eu quero dizer. Bom, ó, grão, 10 mil, a gente não tem muita grana. Vamos vir aqui na bolsa, vender os itens civis. Vender tudo, né? Sobrou uma madeirinha, a gente tem um pouco mais de arma. Eu posso vir aqui de novo e. Não tenho armas? Vamos passar o turno?
Pensei que eu tinha colocado. Ou eu não passei o turno, eu não sei. Vamos passar o turno. Abertura de país, ok. Perfeito. 4 mil. É, eu acho que eu não tinha passado o turno mesmo, não. Vamos ver investimentos. O que que a gente tem de investimento aqui? Outra parada de grão. Puta que bosta, né? Luxo, 87. Vamos vir aqui. Guerra começou, os otomanos. Os otomanos com Valquíria. Não, vamos atrapalhar a vida dos otomanos. Vamos se juntar à guerra aqui com Valquíria. Vamos vender armas para eles. Ó, tá vendo? E aí vamos pegar e vamos pôr um pouco de grana aqui, ó. Olha lá, peles. A gente vai receber. Valquíria. Valáquia. Valáquia vai ganhar. Tá vendo? Quer dizer que a gente ainda poderia botar 32 mil de grana aqui. França. E. Navarra. Navarra. Vamos botar ouro. Porque eu não quero que a França fique. Extingua a Navarra. Aqui, pronto. É uma mina de ferro. Perfeito. Aí. Ah, vamos vir aqui. Investimentos. Comprar essa casinha de grão aqui. Crédito. Milão. Vamos emitir. Pronto. Fizemos tudo que a gente podia fazer. Ó, Coreia com nosso apoio tem podido derrotar as forças. Nosso investimento em terra não tem perdido o seu valor. Perfeito. Vamos dar uma olhada aqui como é que tá em espionagem. É, neutralidade. Vamos fazer um encontro aqui. A gente precisa juntar um pouco mais de influência, né? Então eu vou deixar aqui para que ele fique fazendo encontro toda vez que tiver grana. Ó, tá vendo? Ele tem de fazer esses três tipos de negociação para a gente estar tá sempre aumentando a relação com o país. Aqui, ó, eu posso melhorar também. Você vê que tá muito baixa a nossa. Só que eu tenho pouca grana, então não adianta a gente tentar fazer muita coisa. Vamos ver os nossos bens aqui, o que a gente ganhou lá na Coreia. Valáquia. Aqui. Indústria. Navarra. Aqui, a Coreia do Sul, tá vendo? Preço de venda. Preço básico, porque lá tá ruim ainda. Então tem que deixar lá que vai valorizando. Finalizou. Guerra começou. Deixa eu ver aqui. Como é que tá a Navarra? A França vai ganhar. Vai não. Pronto, ó, Navarra vai ganhar. 4 mil, fizemos uma graninha aqui. Império Otomano vai perder. Derrubar o Império Otomano, hein? Nada mal, hein? Vamos ver o que a gente tem aqui. Crédito. Vamos fazer um empréstimo assim pros caras. Ah, essas casinhas aqui são muito ruins. Vou passar o turno. Opa, Valáquia. Ganhou. Olha lá. Os otomanos se foderam. A Navarra venceu. E pegou também um pedaço da França. Coisa linda. A gente deveria ter feito um negócio especial, mas ok. Quer tentar comprar licença antes de ter crescido, né? Iraque. Região aqui.
Vamos ver o que que eu consigo fazer. Ouro. Não, isso aqui não. Puta que pariu, mano. Granja. Coreia, tá vendo? Preço ruim, né? Lote de terra. Indústria. Produção de ferro. Ainda não tá produzindo. Tem um lance que tá vermelho, porque eu acho que a guerra acabou depois de um certo período de tempo que ele passa. Portugal. Vamos ajudar Portugal. Vixe, Portugal vai arrebentar já. North Bank. Só. Portugal não tem investimentos. Não tem como pôr mais. Deixa eu ver. 32 mil. Emitir um título. A gente precisa urgentemente. Um especialista. Vamos ver se a gente consegue pegar um especialista aqui. Vamos gastar esse dinheiro aqui, ó. 7. É, esse cara aqui. Ó, um 8 aqui, ó. Vou contratar também. Um 8 aqui. O resto tá tudo ruim. Esse aqui eu vou mandar embora. E vou botar um 7 aqui, ó. Ó, melhorou a influência, tá vendo? Aguarda. Um 8. Mandar embora esse cara. E investimento. Um 8. Ou seja, ele vai trazer melhores propriedades pra gente. É o que a gente precisa nesse momento. Respeito. Olha lá, estamos melhorando as relações, ó, tá vendo? Vou passar o turno. Ok, deixa eu ver. Lübeck. Dinamarca. Não. Vou ajudar Lübeck. Pronto. Mesmo assim, Lübeck vai ganhar, hein? A gente fez uma graninha ali. Créditos. Olha lá, dívida. Campo de canteiros. Não. Eu quero a grana. Coletor. Acabamos de fazer um achievement aqui. Deixa eu ver o que tem de propriedade aqui. Topázio. Tá, vamos ver o que que eu posso vender para comprar isso aí. Luxo. É, não tá funcionando ainda essa fazenda de peles em Valáquia. Indústria. É, eu não tenho certeza, mas eu acho que a propriedade não funciona
Enquanto eu não tiver algo lá. Eu acho que é isso. Ai, caramba. Tenho alguns recursos aqui, vamos vendê-los. Aqui, ó. 10 mil, perfeito. E vamos comprar. Topázio. Ótimo. Guerras. O que a gente precisa é, de alguma forma, use sua influência. Preciso de 10 mil. Próxima rodada a gente vai fazer isso. 3 mil de dinheiro. Dinamarca ganhou. Castela vai perder. Ok. Opa, Inglaterra? Inglaterra com Dinamarca. Vamos se juntar aqui. Vamos vender arma. Tá bom. Não vou fazer mais nada, não. Deixa a Dinamarca tomar uma porrada aqui um pouco. 5 mil de grana. A gente precisa de 10 mil. Bolsa. Vender bens civis. Vender tudo. Créditos. Guarda. Pegou, né? Medo. Aqui, ó. 2 mil de medo. Quando a gente fizer um upgrade aqui, a gente vai. Vou mostrar o que a gente faz com essa grana. Bens. Árvore. Bom, a gente tem feito bastante arma, né? Com isso. Ah, tá vendo? Na região que é apoiada. Ou seja, se a gente pega um bem em um lugar que a gente não tem crédito, não, quando a gente não tem uma licença, você não pode usar. O que de certa forma é uma merda, né? Vamos ajudar a Dinamarca. Vou atrapalhar a vida da Dinamarca. Da Dinamarca não, da Inglaterra. Vamos vender tudo. 9 mil. Próximo turno a gente vai ter grana pra. Deixa eu ver o que tem de investimento aqui. Grão, não. Créditos. Um turno. Não. Vamos passar o próximo turno. E aí a gente vai ter grana pra. Vamos aqui, ó. Vamos vender armas. Oh, a Dinamarca vai ganhar. 9 mil. Bolsa. Vamos vender tudo. Perfeito. Agora a gente tem 11 mil. O que nós vamos fazer? A gente vai vir na capital. Vamos vir na espionagem. E vamos usar aqui, ó. Comece a guerra. E vamos tentar atacar o nosso vizinho aqui, ó. Custa 10 pau. Sim. Pronto. Como a gente tem influência na Etiópia, a gente falou com o governo e falou: opa, vamos atacar vocês aqui. E aí, o que que nós podemos fazer? A gente pode se juntar a um lado. Vamos se juntar à guerra. E a gente põe ouro. Ah, deu uma propriedade para nós. Ok. Vamos passar o turno. Pronto. Não tenho armas.
Como não tem? Ah, não tem arma de fato. Puta merda, mano. Eu vou me fuder. É, ó. Porque esses caras são mais fortes que a gente. E eu não tenho. E eles estão ganhando. E eu não tenho ouro, não tenho nada. E eu não consigo vender meus imóveis porque eles estão parados aqui. Puta que pariu. E eu não consigo vender porque tá tudo travado. Puta que pariu. É, não. É, vou perder. Porque como tá travado meus imóveis, eu devia ter vendido todos eles. Ai, caraca, mano. E agora, hein? O que que eu posso fazer? Bom, você sabe que eu não posso fazer nada. E eu vou ainda entrar em bankruptcy, ó. Viu? Olha lá. Ai, ai. Bom, vamos voltar aqui. Carregar. Autossalvamento. Aqui. Carga. O problema é que ele volta muito, né? Bom. Ele volta muito, né? Ele sempre carrega só 10 turnos. Ou seja, deu para entender que se eu pegar uma região mais forte que nem essa aqui, eu vou me ferrar. Principalmente com pouca grana. Bom, vamos vender esses imóveis aqui que a gente fez em outras regiões. Porque não faz muito sentido, a gente acaba não ganhando nada com isso, né? 4 mil aqui de investimento. Ouro. É que dinheiro parado não presta, né? Então, vamos comprar essa merda aqui. Espionagem. Ok. Passar o turno. Ah lá, confiscar, tá vendo? Deu pau, o cara não pagou. Então, o que que é um canteiro? A gente pode pegar ou pegar grana. Não, quero grana. Isso aqui, hein? Não, me dá a grana. Uma guerra aqui. Tá. Isso aqui, a gente já tinha vendido arma aqui, né, para Portugal. Ok. Ah, tá. Lübeck. Vamos vender arma aqui. 3 mil. Lübeck ainda vai pro pau. A Dinamarca vai ganhar, mas a gente faz uma graninha. Uhum, 7 mil. Topázio. Vamos vir. Vender. Vender tudo. Vou vender essas casas aqui. E vamos comprar esse topázio. Perfeito. Passar o turno aqui. Ok. Vamos ver o que a gente pode comprar agora. Ouro. Uma casinha merda. Pode ser também. Crédito. Também não tem crédito, não tem nada. Opa, uma guerrinha aqui com a França. Vamos ver. Vamos ajudar a Dinamarca dessa vez. Investimentos disponíveis. Ah, já tem um banco aqui já, né? Na Dinamarca.
Vamos ajudar esse lado, vamos ajudar a Crimeia. De certa forma, né? Recursos. Vamos passar o turno. O que tem de propriedade aqui? Ouro. Puta, só propriedade bosta, né? Opa, estamos comprando. Emitir um título aqui. Vamos vender alguma coisa aqui. Nossa, olha esse lado aqui, cara. Pérsia. Tem um banco aqui já. Vamos estragar esse cara aqui. Bom, mesmo assim não vai ser suficiente. Vender um pouco de aqui. Tá bom. Vamos ver o que eu posso investir aqui. Nada. Também não posso fazer nenhum crédito. E também não dá para me melhorar. É difícil porque eu tenho que ter duas regiões. Tá, vamos passar o turno. O que tem aqui de investimento? Ouro, putz. Vender bens civis. Deixa eu ver. Lituânia e Crimeia. Opa! Tá quase, hein? Lituânia e Crimeia, tá quase. Um 10 mil em cash. A gente precisa juntar bastante arma. Juntar arma. Deixa eu ver no grão, não quero esse investimento bosta. Juntar, né? Porque era a gente para que a gente possa ter arma, vender bens civis, e aí a gente conseguir fazer a guerra certinho. 9 mil. Deixa eu ver o que tem de investimento aqui. Grão também não quero. Vamos vender bens civis. Olha lá, 10 mil. É pouco. Recursos disponíveis. Armas. Aí, ó, 200 crossbow. Essa região nossa aqui é muito ruim. Não tem madeira, não tem ferro, não tem nada, né? Então, vamos passar o turno. Pronto. Vamos vir aqui. Olha lá, vendo? Um desses bens civis. E agora sim, vamos vir aqui em espionagem e vamos começar uma guerra com esse vizinho aqui, o menorzinho, tá vendo? Começar mais humilde, né? Aí, ó. Etiópia, olha o custo dos exércitos. Vamos vender a arma pra Etiópia. Tem 5 mil de ouro aqui. 2 mil de. Ó, uma mina de ferro pra nós, hein? Perfeito. Pronto. Agora a gente tem que esperar. Passar os três turnos. Porque a gente não vai ter nada pra produzir. Por quê? Todos os nossos imóveis estão bloqueados. Opa, vamos ver o que que tem aqui. Uma casa. Dá essa casa pra mim. Se fodeu. Pronto. Deixa eu ver. Mais um turno, hein? Ó, 14 mil a gente aqui, hein? Aê, mano. Conseguimos. Perfeito. Dominamos, expandindo o reino da Etiópia. Bom, o que que a gente vai fazer agora?
Nós podemos vir aqui na nossa capital e dar um upgrade. Então, vamos dar um upgrade. E aí, com isso, a gente pode dar upgrade em todos esses caras. Então, ó, vamos dar um upgrade aqui, ó, porque aí ele vai melhorar para nós a quantidade de influência e vai permitir que nós tenhamos outro funcionário. Então, vamos vir aqui, ó, vamos dar um upgrade. Créditos, mesma coisa. Vamos ver se eu consigo vender aqui, ó. Topázio, ó, ferro tá lá porque tá produzindo arma e alabarda, tá vendo aqui, ó? Então, vamos vender bens civis. Fizemos 2.000 aqui. Guarda, 300. Investimento aqui, mais 700. Perfeito. E esse investimento aqui no salão de armas também. 300, perfeito. Fizemos todos. Ai, caramba! Vende aqui o um negócio aqui, porque eu. Vamos ver. Nossa, Portugal tá. Deixa eu ver. Portugal não tem nada, ó. Vamos atrapalhar Portugal aqui, ó. Aí, ó. Fizemos uma graninha. Pronto. Tomar cuidado para não me fuder com essas coisas, né? Pronto, passou. Perfeito, agora a gente tem uma grana, tem um pouco de recurso. Vamos recrutar funcionário. Ó, a gente pode ter dois colaboradores agora. Então vamos pegar os especialistas. 9. 5. Vai. Esse aqui, ó, 11, mano. Esse aqui 12. 12. Ó, 14. Ok, peraí, vamos lá. 8. 12. Guarda. 14. Olha lá, aumenta o medo. E aí, galera, olha que bacana. A gente precisa pegar um de crédito, né? 3, não. Não só. 10. 6. Vai, vamos pegar só esse aqui, só pra falar que não tem. Aí o que que a gente pode fazer? Tem um negócio muito legal. Ah, a gente tem as despesas, hein? Tem que vender alguma coisa aqui. Vender bens civis. Que é isso aqui, ó. Eu vou vir aqui em guarda. Tarefas da guarda. Aqui eu posso usar o meu medo. Ó, pedidos políticos. Pedidos de magnates. E contra concorrentes. Então, um pedido de magnate, por exemplo, eu posso vir aqui e falar que eu quero usar 4 mil e poucos pontos meu e executar uma ordem que ele vai me dar tanto de grão, tanto de pedra, tanto de. Ou tanto de influência e tanto de ouro, tá vendo? Ó. Por exemplo, isso aqui é o pedido político. Ele vai me dar 600 de influência e 300, 3 mil de ouro. Então, eu vou passar o próximo turno e aí eu vou pedir um negócio desse aqui. Aqui, ó. 4.482. Aqui que é a Áustria. Olha lá, Portugal se fudeu aqui. Saboia contra a Áustria. Pronto, fizemos uma graninha aqui. E a gente não tem como fazer muito mais. Só que olha que interessante, se eu vim aqui agora em investimentos, ele vai me trazer 2. E olha essa propriedade aqui, ó. Muito boa essa propriedade. Um outro item interessante é isso aqui, quer ver, ó. Créditos, vamos ver. Opa, vamos emitir um créditozinho. Eu posso vir aqui, ó,
e investir em outro banco, tá vendo? E aí eu posso investir uma grana e ele vai dando por turno uma grana para mim. Eu queria poder fazer isso, né? Mas a gente tem que ter os upgrades e a gente não tem. Então, deixa eu ver aqui mais. A gente tem bastante safira, né, cara? É, não, tá legal. Próximo turno. Opa, apareceu mais um bem aqui, que é um lote de terra. Tomar o lote de terra dos caras. Emitir. Deixa eu ver. É só porcaria. Isso aqui é livros. Vamos comprar. Uma guerra. Rússia. Casa imóvel. Uma graninha ali, né? Fazer um dinheirinho ali daquele lado. Agora, se a gente vir aqui, ó, 2.000, né? Porcariada. Um novo. Bens imóveis. Vamos vender isso aqui, ó, 2.800. Indústria, a gente tem ferro. E madeira, agricultura, essa porcariada aqui também, vamos vender essa merda. Investimentos, tem mais nenhum investimento, crédito, posso emprestar mais um pouco de dinheiro. Agora isso aqui que tá interessante, galera. Ó, nós estamos gerando 96 de influência. Eu posso vir aqui, ó, e aumentar o crescimento da indústria, aqui só dentro de 20 jogadas, por exemplo. É, eu posso investir e ele vai melhorando a qualidade dos itens. Que não é o caso que eu quero agora, mas eu poderia fazer isso. A gente não tem nenhuma granja, porque a gente vendeu tudo. Para dar um upgrade, eu tenho que ter 4, né? Vou passar o turno aqui. 4 mil de recurso, vamos ver o que eu posso comprar de investimento aqui. Grão, ferro. Ferro, super importante, porque a gente faz arma com ferro. Créditos, não tem. Agora vamos usar a guarda. E vamos vir aqui e vamos usar esses 4 mil. Vamos pegar de madeira, grão. A gente está com 5.600 todos. 4.900. Vamos usar esse cara aqui e a gente vai pegar 9 mil de grão. Vamos executar. Perfeito. Nossa! Usamos. E aí, se a gente vir aqui na bolsa, a gente vai ter lá grão. Mas acho que vai pro próximo turno, né? É. Sim, no próximo turno. Isso. 3.000. Vamos passar o turno. Isso. Acho que agora eu tenho como vender. Olha lá, 38 mil, tá vendo? Grãos. 9 mil de grãos. Ó, 31 mil. Então, vender. Venda de bens e serviços. Olha lá, 38 mil. Ha, moleque. Vamos ver o que eu posso comprar aqui. 38 mil. Ó. A Dinamarca tá tendo um trabalho, hein? A Inglaterra batendo nela. Vamos vender arma pra Dinamarca. Mil aqui ainda. Ó, a gente tem 40 mil em grana, o que permite que a gente faça duas coisas.
Quem é esse cara aqui? Tabuque Oriental. Entendi. Tá aí, ó, tive uma ideia. A gente pode se dar bem forte aqui. A gente pode vir aqui, abrir uma licença aqui nessa região e defender esse cara aqui na guerra. E aí a gente passa a ter duas regiões que vai fazer a gente poder ter upgrade, quer ver? Então vamos lá, ó. Vamos abrir. Pronto. E vamos contra os Mamelucos, né? Vamos se juntar e vamos botar grana aqui. 14 mil. Bota 12 mil. Ó, rubi. Perfeito. Ó, agora a gente cagou pro lado dos caras, tá vendo? Porque essa região a gente quer pra gente. E aí, ganhando, a gente vai conseguir chegar nesse lance aqui, ó. Quatro regiões. Não, tem três. Pronto. Mais 3 turnos. Vamos vender a arma aqui. Beleza. Bolsa, posso vender livros, que é uma porcariazinha, né? Botar mais 2 mil. Madeira, perfeito. Porque nesse momento eles vão dar pra gente imóveis que tem um custo muito baixo, muito alto, na verdade, né? Só que barato. Ó, as duas regiões que nós temos. Vamos vender a arma aqui. Deixa eu ver se eu posso vender alguma coisa. Luxo, não. Indústria, não. Agricultura, esse lote de terra aqui, sim. Mais uma madeireira, perfeito. Seus devedores, ele fará voltar do nosso dinheiro, inclusive um pouco mais, ok. Vamos vir aqui. Capital. O que que a guarda tem aqui? Lote de terra. Me dá esse lote de terra. Vamos vender bem civis aqui. E vamos vender um pouco mais de arma. Pronto. 4 mil de grana. Eles têm 4 mil aqui ainda. 3 mil. Pronto. Vamos emitir mais 3 mil. Pronto. Próximo turno. Ou seja, nós compramos o país dos caras. Fizemos a guerra toda, a porra toda. Olha aí. Olha lá, viu? Ganhamos a evolução. Ou seja, puta negócio show pra nós. Agora eu posso dar upgrade aqui. A gente vai ter que dar, é claro, né? Melhorar as despesas aqui. Vamos ver o que eu vou vender na bolsa. Vender esses bens civis. Tá produzindo arma. Se a gente olhar aqui, né, você vai ver que nós temos na Tabuque Oriental, o Rubi. Olha o preço de venda disso aqui. Preço básico de produção. Nós estamos com 3 de 10. Bens não, indústria 4 de 5. Produzindo aço, madeira, agricultura. A gente vai queimar isso aqui em breve. E agora a gente pode dar upgrade. Melhorar o edifício vai custar 1.000.
154. Ok. Melhoramos. Level 3. A guarda. E eu acho muito foda a guarda. Então, assim, o medo, ele gera muita grana. Tá vendo aqui, ó? 8 mil e 20 mil de grão. É muita coisa. Então, eu acho que eu vou melhorar a guarda. Não. Próxima rodada a gente melhora a guarda. Apesar que posso vender aqui, né? Deixa eu ver quem tá em guerra. Deixa eu ver quem tem. Portugal tem disponível. Então vamos se juntar a Portugal. Vamos dar um. Vamos estragar esse cara aqui. E 3 mil de grana. Vamos melhorar nossa guarda. Melhoramos a guarda. Podemos recrutar mais um colaborador aqui. Nossa, caro, hein? Mas se a gente vê, né? A gente tem que melhorar a influência aqui. Respeito mais 4. Ok. É. Espionagem. Vamos passar o turno. Tá, vamos dar um upgrade. 4 mil de recurso. Olha esses rubis, topázio, livro. Vamos vender os bens civis. Nossa, a Inglaterra quer de todo jeito detonar a Dinamarca. Vou ver de arma pra Dinamarca aqui. 7 mil de ouro. Se a gente olhar aqui, estatísticas, você vai ver que o nosso banco tá lá embaixo, né? Ó. Os outros bancos estão tudo melhor que a gente. Olha os caras, regiões, a quantidade de regiões que os caras têm, tá vendo? Então, países, a gente tá em dois. Regiões imensas, né? Então os caras têm muita condição de ficar investindo em propriedade. Ó, o nosso medo. Como já tá forte. Vamos lá. Peraí. Vamos melhorar aqui. Melhorar aqui. Melhorar aqui. E melhorar aqui. O salão de armas ele vai produzindo, né, mais material. Então tá indo bem. Vamos vir aqui agora. E vamos recrutar gente. Vamos pegar uns caras especialistas. 9. Peraí. Nesse turno, não. Senão a gente vai se fuder. Vamos pro próximo turno. Aí, agora sim. Vou ver arma aqui. Portugal. Castil contra Navarra. Nossa, França. Vamos vender. Aqui Navarra, vamos ajudar a Navarra. Bom, a gente tá com 5 mil. Pronto, agora vamos recrutar uns vagabundos. Vamos pegar os especialistas, 9, encontrar. Ok. Ó, 13 de guarda.
12. Vamos mandar mais uma rodada aqui. Ó, crédito 14. Olha, 13. Vamos lá. Esse cara aqui. 12. Esse. Espionagem. Guarda. 13 de guarda. Esse 8 aqui, eu tenho mais um com 13 aqui. Esse vai embora. Vem mais um de 13 aqui. Nossa, 800 de medo por rodada. Vixe, é muita grana. Ah, créditos, vamos ver o que que eu tenho de crédito. Um 14 de crédito aqui. Preciso fazer cara para crédito, porque isso aqui, investimento, um 12. Esse de 8 aqui eu vou mandar embora. Deixa eu ver, espionagem. Tem um 8 de espionagem aqui. Vou botar ele pra cá. E vou botar esse cara aqui no lugar. Pronto, aí, ó. Ó. Resolvemos. Neutralidade. É, tá ruim a relação com esse cara aqui. Bom, vamos ver. Aqui, para que eu possa melhorar, eu tenho que ter 8 regiões agora, né? Olha os investimentos aqui, hein? Passar o turno aqui. 2.000 de recurso. Madeira. Rubi. Olha isso aqui, mano. Créditos. Créditos com as taxas boas. Deixa eu ver o que que eu posso fazer aqui. Tá em guerra. Nossa, quase que eu perco isso aqui. Ah, Mamelux. Vamos se juntar aqui, vender armas. Colocar ouro. Não tem. Não tem propriedade disponível. Próxima rodada são 4 rodadas ainda, né? Prestar esse grana aqui. Ó, 15 mil. Investimento. A guarda tá gerando muito, ó. Então, vamos ver esse pedido magnate aqui. Mil. Não, vamos executar esse cara aqui. Das pedras safiras. Pronto. Aqui, ó. 928 de safira. Vamos vender tudo. Vendemos. 12 mil. O que eu posso investir com 12 mil? Madeira. Propriedade de madeira. Vou passar o turno. Ninguém vai querer comprar a propriedade. Beleza. Vamos vender mais armas. 7 mil, ok. A gente ainda tem mais um pouco de rodada para
Para vender aqui, 4 mil de grana. Vamos vender bens civis aqui. Espionagem. Pronto. Negociando aqui. Nesse momento aqui, né, com esses caras aqui, a gente precisa melhorar as relações. Então, por enquanto, vamos segurar. Aqui, ó, mesmo esquema. Se a gente tivesse 27 mil, daria pra gente ter comprado mais uma licença. É, e não tem investimento disponível aqui. Ah, tem um banco aqui, o Trinity Bank. Vamos ver, créditos. 5%. Esse aqui. Ela já tá com 3 mil de novo. Investimentos, livros, nível 9. Espionagem, eu posso criar uma revolução e atrasar, bagunçar, fuder com tudo. E aí ele gera novos países. Mas eu não tô sem dinheiro para fazer alguma coisa aqui. Vamos passar o turno. Aqui. Vamos vender armas. Olha lá, passamos. E o Anazá, que é o nosso país, a gente vai ganhar essa guerra aqui. O que a gente tem aqui para propriedade? 4 mil, usina de ferro. Muito bom. Vamos vir com a guarda aqui, a gente tá com 4.200. Pedidos políticos? Não. Não quero pedir político, eu quero grana. Porra, 4.400, quase, hein? Será que eu consigo vender alguma merda aqui? Cultura, sim. Vamos vender. 12 mil, né? 12 mil. Prestar esse dinheiro aqui. Prestar mais esse aqui também. Vou passar o turno. Vender mais um pouquinho de arma pra garantir. Bom. Não tá com cara que eles vão botar. É, não tem como investir mais, a não ser que ele venda arma. Não parece. Capital, 6 mil de ouro. Guarda. Nós estamos com 5.300. Agora eu consigo pedir aqui essas madeiras. Vamos executar. Pronto. E vamos produzir arma. Ó. Pronto. E vamos vender essas armas aqui. Olha lá, 12 mil. Pronto. 19 mil. Ok. E aqui no investimento? Cara, uma mina de rubi zona foda, hein? Uma máquina de impressão. Vendi 22 mil, é, vai dar pra me pegar essa 20 pau aqui. Eita caralho! Deixa eu ver como é que nós estamos. Olha.
Próximo, né? Os caras estão o dobro do nosso tamanho, mas. Os caras são dois países com 30 regiões. A gente tá com 4 regiões. 200 e pouco, é. Não tá muito ruim, não. É, não tem mais o que investir aqui. Opa, ganhamos. Pronto, 3 regiões. Olha lá, tá vendo? 58 mil. E de rubi, cara, a gente tá fazendo muita grana. Olha isso aqui. 3 pau e pouco de rubi. Casa, os caras não quiseram me dar sua casa. Investimentos. Olha lá, mais 14 mil de rubi. Bom, eu não tenho. Então vamos comprar o que dá. E aguarda. Mil e pouco de medo só. Departamento incluído. Como é que a gente tá de medo? 3 mil. Guarda, a gente gera 800 de medo. 14, 13, 13. É, créditos 6, 5. É, isso aqui a gente tem que resolver agora. Olha isso aqui, 17. Olha isso aqui, 16. Quinze de guarda. Ok, vamos ver o que que eu faço aqui. Cara, vai pro pau. Vem esse aqui de 17. Um guarda. 13. Vai entrar esse 15 no lugar. Esse de espionagem. 7. Entra pra um de 16. Aqui investimento a gente tá melhorando. Vamos ver aqui que. Melhorando. E aí com isso a gente consegue declarar a guerra, tá vendo? Nos dois países. Cento e poucos mil de investimento. E emprestar grana, de certa forma, não é ruim. Porque eu vou acabando pegando aqui, ó. Ó. Tá vendo? Que eu tomei dos caras. E eu vou vender. E vou comprar uma aqui, rubi. Perfeito. 8 mil em recurso. Cadê? 2 regiões. A gente tem que ter 8, né? Nós estamos com 5. Bom, a gente tem aqui África, Oriente Médio. Bom, acho que aqui seria legal. Vai começar a espalhar tudo.
junto. Nossa, 12 mil de recurso. Caralho, mano. Opa, guarda. Deu pau. Me dá. Me dá. ok. Investimentos. Grão, ferro. Então vamos. Vamos vender o que a gente pode. E pegar uma mina de ferro. Entendi. Quer dizer que se eu comprar, eu já tô com cinco objetos aqui. Luxo. Eu vou ter que investir em luxo ou grão, ouro. Créditos. Comprar aqui. Pastor. Vendeu os bens civis. Quatro pau. Vamos olhar aqui a estatística. 130, 200. Ah, não, a gente tá indo bem. Guarda 5 mil. Esperar fazer esses 8 mil pra gente pegar isso aqui. Vai dar uma fortuna pra nós, cara. Espionagem. Respeito mais 4. Tenho certeza que dá pra gente. Deixa eu vender aqui. Bem civis. Vamos ver. Ó, Dinamarca tá numa posição boa pra gente comprar uma parada dela. Não é, não? Uma região só. Excelente. Hungria e Moldávia. Vamos ver guerras. Guerras de ataque finalizadas. Coreia e Japão. De novo. Caramba, mano. O Japão tá tomando mesmo. Vamos atrasar o Japão. Vamos vender armas pra Coreia. 10 pau de armas pra Coreia. Já era, Japão perdeu o seu território. 16 mil. Rubi. Só que não é bem isso que eu quero. Quero comprar um título, por exemplo, na Dinamarca. E a gente vai poder ter mais regiões ali. Certo que com essa questão aqui eu posso meter uma guerra. Vamos passar o turno. Quem que é esse aqui? Porme. Tá aí, ó. Uma boa jogada pra nós, ó. Entrar aqui em Porme, comprar licença e ganhar da Rússia. Eu acho que a gente consegue. Army. Vendemos.
22 mil. Que é 27 mil. Vamos ver. Opa. Aguarda. Mais um território, mais uma terra aqui. Me dá. 22 mil. Um turno. Vamos emitir que ele vai emprestar. E vamos ver aqui. 6.200. Vou esperar mais um pouco. Os caras querem investimentos. Passar o turno. Ah, devolver a grana. Fizemos um lucrozinho. Bem civis. Vender arma aqui. Tá. Aí, ó. 11 mil já. Vai rolar. O que que a gente faz aqui? Compra licença. Bota um pouquinho de grana aqui, ó. Não nessa rodada, na próxima. Pronto. Aí a gente vem aqui, vende arma. Viu? Bolsa. Vamos vender os bens civis. Vamos botar uma grana boa. 8 mil? Não, a gente não pode botar 8 mil. Vamos botar 6 mil. Olha lá, madeira. Pronto. Perfeito. Vamos meter porrada em cima da Rússia. Tá. Nossa região tá excelente. Agora a nossa guarda com certeza já tá com 8 mil e pouco. 8.843, que é esse cara aqui que eu quero. Opa! Olha lá, ganhamos. Olha, duas regiões, tá vendo? Parme. Com isso, nós estamos muito próximos de oito regiões, exatamente. Vamos ver o que que a gente tem de investimento. Olha como tá vindo bastante investimento agora. Pimenta. Ferro. Vamos vender esses bens civis. Tem alguns imóveis aqui que posso vender. Indústria. Madeira aqui? Não. Eu vou vender essa aqui. Vou vender uma menorzinha. Essa mina de ferro aqui. Essa aqui tá desabilitada, né? Mas é que acho que eu vou deixar parada. Deixa eu ver se a gente já consegue agora. 9 mil, consegue. 8 mil, vamos executar. Perfeito. Nossa, bolsa. Nossa, mano, 71 mil por causa dos grãos. Nossa,
Deixa eu ver isso aqui. Eu sei o que a gente vai fazer. Vamos guerrear aqui. Pronto. O nível das relações está bom. Que Etiópia. Vamos lá, Etiópia. Com esse cara aqui. Sim. Guerra. Olha lá, vendo? Vender armas. Pronto. Madeira, perfeito. A gente tem 49 mil ainda de grana para queimar. Créditos. Emitir. Investimentos. Vamos comprar aqui. Passar o turno. Créditos. Vou emitir. Investimentos. Vender bens civis. Guerra. Vender um pouquinho mais de arma. 26 mil. Aqui, vamos investir essa parada de grão aqui, de 20 pau. Passa o turno. Por que que eu investi em grãos? Porque eu tenho limite de objetos. Aqui, já estourei. Bens imóveis ainda não. E luxo ainda não. Ok, vamos vender um pouco mais de armas. Vender as paradas civis, 12 pau. Créditos. O que eu tenho de investimento aqui? Couro, safira. Comprar couro. Próximo turno. 20 mil. Esperado. Não, tá tranquilo. A gente tem grana. Vender. Mais duas rodadas aqui. Vou vender arma aqui ainda. A gente tá botando pra fuder. Cadê aqui em cima? Bolsa, a gente vendeu tudo. Aqui, créditos. Quanto que eu tenho aqui? 4.500. Investimentos, 5 mil, 5 mil, 5 mil. Ok. Vou passar o turno. O que é isso aqui? Investimentos na região, né? É. Se eu botar uma grana aqui, ele vai me gerar novas propriedades. Mas eu ainda tenho muito a investir aqui. Próximo turno. Ok, deu pau em alguma coisa. Vamos ver, peraí. Última rodada aqui. Vamos vender arma pra cá. Capital. Olha lá. Um chalé de 10 pau. Me dá. Se fodeu. Tomou no cu. Investimentos.
Uma casa de quatro paus. Você vê que banco é assim, mano. É só pôr no rabo de todo mundo. Porrada de recurso aqui. É, não tem como perder aqui mais. Ó, a gente, a quantidade de investimento que a gente já tem é a Nazar. Perme, Etiópia. Próximo turno. Aí, tomamos. Mais uma região. E agora a gente já pode dar outro upgrade, tá vendo? Que é o que eu vou fazer. Melhoria. Ó, a guarda pode tomar outro lugar. Cabana do lenhador me dá. Opa! Mais uma guerrinha? Nossa! Os caras estão querendo investir no nosso território aqui. Olha isso! Banco concorrente. Gostei disso não, rapaz. Nossa, já batemos 200 pau em investimento. Mesmo assim, a gente ainda tá bem aqui abaixo, né? Pronto, agora a gente consegue dar upgrade em tudo. Ó, nível de amizade. Reduzir o custo. Reduzir. Nossa, olha o capital desse banco. Entendi. Bom. Vamos dar um upgrade aqui por enquanto. Guarda, créditos. Vende tudo nessa porra aqui. 12 mil. Créditos. Passar o turno aqui. É, os caras estão falando que quanto mais você vende, mais, né? Ok, vamos fazer o seguinte. Que teria que ter 8 de 11 regiões. Nós podemos ter mais um cara. Então vamos pegar essa grana. E vamos encontrar gente boa. Nossa, mano. Olha isso aqui. 23. Contratado. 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 Caramba. Olha isso aqui. Investimentos 15. Espionagem 18. Investimento 23. Crédito. Vamos demitir um desse aqui.
E botar aqui. Olha isso, mano. Guarda, a gente precisava de um cara. Vamos vender um pouco aqui. Vender um pouco mais de arma. Capital. Guarda, a gente precisa de guarda. Ó, 20 de guarda. Nossa, 17. Vou contratar. Guarda, 20 de guarda, vem pra cá. Vou demitir você. Eu vou demitir você. Nossa, mano. Eu preciso de um cara de crédito. Nossa, 20 de crédito. Um 18 de investimento. Vinte. Pronto, ó. Oh. Só cara top. Quinze mil pedra, 9 mil ouro. Será que eu consigo vender alguns desses imóveis aqui? Consigo aqui, ó. 12 mil. Mais 5 mil. Quinze mil de pedra. Crédito. Não, eu vou segurar esses 20 mil para a próxima rodada. Aí, ó. Uma Grêmio de Pedreiros me dá a propriedade. E aí agora vai aparecer umas propriedades com os preços bons, ó. Aqui, ó. Aqui. Vendendo arma. Mano, é muito foda esse jogo. As casas. Casa cara da porra, mano. Vamos ver o que que aguarda aqui. Quanto que ela tá com? 8 mil. Magnate. Todos. Deixa eu ver aqui na espionagem. Neutralidade. Reduzir o custo. Vou fazer isso. Não, acho que é bobeira isso aqui. É bobeira. Aqui eu posso 18 mil, né? Não, 7 mil de iron aqui. Pronto. O que eu posso fazer já imediatamente é aproveitar, né? Vender isso aqui. Olha lá, 30 mil.
Trinity Bank tem dos dois lados, né? Investimentos. Deixa eu ver o que consigo comprar aqui. Uma casa grande, né? Não, isso não me interessa, não. Vou comprar uma parada dessa aqui. Deixa eu ver. 8, 9, 10, 11. Teria que ter mais 3. Etiópia. 15 jogadas. Anzala. Poderia declarar guerra. Aqui. Ainda não tem aqui, né? Vou esperar terminar essa guerra aqui que eu já vou tretar lá já. Emitir mais um. Fundo monetário. Todos os países principais têm chegado ao entendimento que precisam de um fundo monetário, mas quem obter ajuda obterá o controle de todos os governos do mundo. O que eu faço? Vixe. Ah, apareceu esse negócio do fundo monetário e eu não tinha grana para comprar. Bom, acho que foi isso que aconteceu. Safira. Jazigo. Compramos tudo que podia aqui. Três mil. Reserva. Nossa, a gente tá fazendo muita grana vendendo os itens, né? Se a gente olhar nessa estatística, continuamos em último lugar ainda, mas a gente tá subindo. Nossos investimentos na região estão começando a dar certos frutos. Sei que aqui a gente não tem mais nada, né, para investir. Nossa, a Inglaterra tomou mesmo a Dinamarca. Créditos. Mais substâncias corantes.
emitir. Deixa eu ver. Tá, vamos. Deixa eu vender esses. Ah, não, eu já vendi, né? Vamos passar esse turno aqui que a gente vai ter ganho a guerra lá do outro lado. Ganhamos. Tá, vamos confiscar aqui, né? Fazer pagar. Ok, me dá o dinheiro aí, ô puto. 22 mil. Nós estamos com 9. Faltam 3 regiões. Vamos pegar aqui dos Mamelucks. Então, já sei o que eu vou fazer. Aqui. 12 rodadas. Deserto Sírio. Sim. Pronto. Vender armas. Botar grana. Ok, mais uma guerra para nós aqui. Espionagem. Etiópia só em 12 rodadas e aqui a gente ainda não tem influência. Pra cá, ó. Admiração. Os caras têm propriedades, hein? Pedra, ferro. Ferro. Onze mil e quinhentos. Não dá para vender aqui. 18 mil. Crédito 5%. Emite aqui. Pronto, passo o turno. Só 11 mil de recurso, 33 mil de grana. O negócio evolui num ritmo, né? Ó, e a gente continua pra baixo, mas ó, já estamos encostando nos caras. Olha o Iron Bank. Puta que pariu. Vender armas. 40 mil. Couro, madeira, ouro. Investimento aqui. 8 mil. Deixa eu ver o que mais. Nossa, caralho, eu perdi a hora completamente aqui, galera. Muito louco esse game. Emitir os créditos para outros bancos, muito obrigado. Além dos benefícios, e sempre existe uma chance. Pagamento coincidido com a crise, o nosso concorrente será avagado. Aqui, ó. Seria legal se nós pudéssemos, né? Também pegar crédito, né? Nossa, 55 mil a gente botou de grana nesse. Vou passar esse turno aqui. Aí, ganhamos mais uma região. Nossa, 270 mil em propriedades.
Aí passamos um banco, pelo menos. Por um cheirinho, mas. Precisamos de mais uma propriedade. Ah, mas acho que isso aí dá pra gente fazer uma guerra aqui. 9 jogadas, 16. É, a gente precisa melhorar certas. Vamos congelar propriedade. Reduzir o custo. Tem investimento de quanto aqui? Umas porcariazinha. Comprar aqui. Crédito. A gente precisa de mais um lugarzinho e 23.000. Nossa, Portugal tá literalmente acabando com Castil. Um Castela. Opa. Vamos atrapalhar. Vamos atrapalhar. A gente tem 30 mil, dá para comprar uma região. Bom, nós estamos com uma região aqui na África, aqui na Europa, através desse cara aqui. Aqui, ó. Coreia. Nossa, mano. Vamos abrir aqui. Não tenho armas agora. Próximo turno eu tenho. Vamos vender armas. 15 mil. Vamos botar. Vinte mil. Aí, ó. Mega sacada que a gente fez aqui, tá vendo? Vamos arrebentar todos esses bancos. Botamos, ou seja, 26 pau aqui. E ainda dá pra gente pegar mais um investimento de 3 aqui. Nossa! Próximo turno. Aí 18 mil de grana. Voltou, ganhamos mais uma região. E agora com isso a gente consegue dar um upgrade mais uma vez. Ah, 340. O lance todo é que o. Aqui, ó, os caras vieram pra cima da gente, né? Não tenho muito mais. A gente não tem mais investimento aqui, né? Tá no limite. Pronto, aí, ó.
A gente consegue agora dar upgrade em todos eles. Bom, mas eu vou encerrar por aqui, galera, porque praticamente a gente tá com 2 horas e pouco de partida aqui. Valeu, grande abraço e até mais.